te amo. Tome muito cuidado. Esta noite, um navio conseguiu chegar a Narvik, provavelmente depois de batalhar com navios noruegueses. Sehen Sie sich zurück! Oder wir schießen! Aschlag! Barão! O que vamos fazer? Tem alemães aqui no fundo. O único interesse dos alemães aqui é o minério para o aço reforçado. We have no one. Better place than you to gain the Germans' trust. Ich brauche die junge Dame für die Übersetzung. Herr Töfte? Christel, sofort! We need to know where the German artillery positions are hidden in town. O senhor entende de explosivos? Entendo, major. Plante as dinamites e detone imediatamente. Saia da ponte. Ela vai explodir. Detone a ponte! Corre, corre! Lutem por tudo que mais amam e morram se for preciso. E quem foi que defendeu o Ula aqui enquanto você estava longe na guerra? Queria que eu deixasse morrer?